Olha, eu sei que você já correu contra trens lá no Reino Unido, mas toma cuidado com esse maquinista. Nunca vi ninguém tão competitivo. Boa sorte. Podem liberar a carga assim, mas com certeza daria uma vantagem para o motor. Vamos ver como vai ser. Falo com o maquinista. Quem sabe não escale ele pro festival? Talvez pilotando algo mais leve?